Did I give in to the lesser fight? My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Tá começando mais um vídeo no meu canal. E hoje nós viemos na pracinha hoje aí, ó. Como vocês viram aí, muita coisa legal, galera. Tem bastante coisa, bastante comida, bastante coisa diferente pra vocês aqui, ó. Tá ligado? Eu vou dar mais uma passada aqui pra vocês verem cada coisa gostosa que tem aí, beleza? Já se inscreve, esse likezão pra fortalecer e bora que bora. Essa daqui é a feirinha da Praça Osório, galera, beleza? Ó, tem comida da Bahia, comida do México, Suíça, pamonha, pamonha. Olha lá, ó, Brasil, acima de tudo. Olha lá, Minas Gerais lá, ó. Top demais, galera. Vamos ver o que mais tem, ó. Nós temos Itália também, Polônia, Itália de novo. E muita gente passeando, galera. Muita gente divertindo. Passeando aí, dando um rolezinho. Vamos experimentar isso daqui primeiro hoje. Bora que bora, tropa. É nóis. Daqui a pouco eu volto com vocês aí. Você pegou meu sal, né, ligeirinho? Eu sabia que era isso. Eu na pamonha e o Gui no milho. Tá gostoso, filho? Rendeu hoje? Vem passear hoje? Vamos terminar e passar mais um pouco. Carrinho.